Eu posso mudar o meu nome apenas por não gostar dele? Como funciona o processo de alteração de nome e sobrenome? A mudança de nome no Brasil era regulamentada pela Lei 6.015, também pela doutrina e pela jurisprudência. É possível mudar de nome, sim. Existem várias teses para que você possa mudar de nome. Toda vez que o nome não te faça bem, por algum motivo, ele é vexatório, te causa humilhação ou qualquer outra situação parecida, você pode mudar de nome. Outras situações também, erro de grafia e também apelidos. O nome da ação é ação de retificação em registro público. Essa é a ação correta e deve ser feita mediante ao Poder Judiciário.